E aí, gente linda, maravilhosa do canal, tudo bem? Aqui é o Pablo. Hoje eu vou analisar a letra do cantor mais fofo que existe no mundo. Você sabe de quem eu tô falando, né? Eu tô falando do Harry Styles. Bem, eu vou analisar esta letra a pedido da minha excelentíssima, digníssima, maravilhosa, perfeita esposa. Vocês sabem que eu tenho esse quadro de análise de letras de música, e aí sempre a galera fala, ah, analisa tal letra, outra. Eu analisei esses tempos aquela música da Lady Gaga, que ficou colada na Wandinha, e o pessoal foi uma loucura. Então hoje, seguindo a dica da minha esposa, eu vou analisar uma música do Harry Styles. A história é engraçada. Há alguns meses, Harry Styles fez um show em Curitiba. E eu fui levar minha esposa e meu cunhado pra assistirem ao show. Eu não fui, não é muito meu estilo de música, mas eu os levei. Eu fiquei lá do lado de fora, aguardando o show. Ele começou antes do horário previsto. O show foi uma gracinha, todo mundo saiu apaixonado, porque todo mundo se apaixona pelo Harry Styles, que é jovem, um cara bonitão, canta umas letras... canta uma música numa vibe super positiva. E hoje, eu vou analisar essa letra dessa música aqui, ó, As It Was, que é uma música muito famosa, explodiu assim que ele lançou, e existem muitas especulações a respeito do significado dessa letra. Eu vou interpretar com vocês e vou falar quais são as minhas impressões a respeito dessa canção. Primeiro, eu vou fazer uma análise isenta de conhecimento sobre os fatos, apenas do eu lírico da canção, e depois jogando conhecimento dos fatos dentro da canção. Antes de eu começar a análise, por favor, você que está assistindo, aqui do lado tem o botãozinho inscrever-se. Inscreva-se no canal, porque eu preciso logo atingir 1 milhão de inscritos para receber aquela plaquinha dourada. Juro que quando chegar a plaquinha dourada, eu vou gravar um vídeo de unboxing agradecendo vocês por terem me ajudado a chegar lá, e vou deixar a plaquinha aqui atrás de mim enquanto estiver produzindo vídeo, tá? Então me ajuda, cara. Clica aí, não vai cair o seu dedo, você ainda vai me ajudar. E ainda deixa um like, tá? Bem, vamos lá. Eu peguei aqui, ó, a composição dessa canção é do Harry Styles, o Kid Harpoon, que é um compositor também, o Tyler Johnson, que além de compositor é produtor musical. Então a composição dessa canção é desses três. Ela tem uma vibe super anos 80, né? Quando você ouve a batida da música e presta atenção naquele sintetizador que ele usa, lembra muito uma música do A-Ha. Se você nunca ouviu Take On Me, eu não sei em que mundo você mora, né? Mas lembra muito Take On Me do A-Ha, que foi um grande sucesso e hoje voltou a explodir nas paradas, porque existe esse sentimento saudosista e essa vibe que o sintetizador traz é uma coisa muito jovial, e aí fica legal na canção e o pessoal se identifica demais. Vamos à tradução da letra? Bem, as it was significa como era antes. E a letra começa com uma voz de criança dizendo: poxa, Harry, nós queremos te desejar boa noite. Veja, quando começa com essa forma aqui, ó, esse tipo de vocativo, poxa, Harry, nós queremos te desejar boa noite, é como se a criança, nesse caso as crianças, porque o sujeito ali é o nós, não conseguissem, né? Não conseguissem desejar boa noite. É um desejo que elas querem, de certa forma, cumprir, né? Elas querem atender esse desejo, o desejo delas. Isso, já no início, parece criar uma sensação de afastamento, como que eu percebo ao longo da música como um todo. Então, olha só, me segurando, a gravidade está me segurando. Quero que você estenda a palma da sua mão. Por que não deixamos desse jeito? Tá, vamos começar analisando aqui, ó. Me segurando, a gravidade está me segurando. Quando ele diz isso, fica automaticamente em contraponto com a ideia de saltar ou de voar. Você não consegue saltar ou voar porque a gravidade está te segurando. Como é que a gente pode interpretar essa metáfora no sentido literal? Voar, saltar, são coisas que se associam à noção de liberdade. Então é como se a gravidade, que é uma coisa que pertence ao mundo real, estivesse segurando ou impedindo esse eu lírico de ser livre, né? De voar, de viver, de ter as suas fantasias, de ter os seus desejos. A gravidade está segurando. Beleza? Esses dois versos deixam isso bem claro na interpretação. Quero que você estenda a palma da sua mão. Basicamente isso aqui, ó. Quero que você estenda a palma da sua mão. Que é no sentido de pegar para convidar a pessoa a fazer isso, ou
Essa pessoa, ao estender a palma da mão, permite que ele quebre a gravidade, que ele rompa a gravidade. Então, ser livre, na verdade, é estar com essa pessoa que estenderia a palma da mão. Que coisa linda, né? Por que não deixamos desse jeito? E aqui fica uma pergunta. Por que não deixamos desse jeito? Pode significar ele segurando a palma da mão da outra pessoa, quando eu digo ele, o eu lírico, tá? Segurando a palma da mão da outra pessoa, ou não deixamos desse jeito ela sem estender a palma da mão, essa outra pessoa sem estender a palma da mão, e ele preso na realidade sem poder voar. Então começa aqui com uma posição, um questionamento, né, que lança uma dúvida sobre aquilo que ele está sentindo. Vamos para a segunda estrofe. Nada a dizer quando tudo fica no meio do caminho. Então veja, quando as coisas ficam no meio do caminho, quando elas não se concretizam, não existe nada a dizer. Quando não existe nada a dizer, você tem o silêncio. O silêncio significa que ele se conforma, né? Ou o silêncio pode ser um sinônimo de tristeza. Então, eu não tenho nada a dizer quando tudo fica no meio do caminho, porque não há o que fazer. E diz, parece que você não pode ser substituída ou substituído. E eu sou aquele que vai permanecer. Então, novamente, a ideia de separação que você tem aqui no início parece que se reconfigura dentro dessas estrofes, né? De um lado você tem o eu lírico, do outro lado você tem o objeto de desejo, né? A pessoa para quem ele fala. Então, no início, a gravidade está segurando, depois ele fala, parece que você não pode ser substituída e eu sou aquele que vai permanecer. Então, nesse caso, pode significar que ele vai ficar perpetuamente, eternamente, com um buraco, né? Porque ele vai permanecer, mas ela não pode ser substituída. Então, aqui, você tem uma forma de interpretação da dor de uma espécie de separação, né? Pode ser uma espécie de separação ou a ideia de algo que ele não consegue atingir, um amor impossível. Neste mundo, aqui vem o refrão, né, que toca várias vezes para ficar na cabeça. Neste mundo, somos apenas nós, né? Então, é como se ele dissesse o seguinte, nós é que fazemos o nosso mundo. Nós fazemos nossa realidade, somos apenas nós. Você sabe que não é igual a como era antes. Então isso aqui está falando sobre uma ideia de mudança. Algo que aconteceu e gerou uma mudança. Neste mundo somos apenas nós e não é igual a como era antes. Como era antes, como era antes. Você sabe que não é igual. Então o refrão fala sobre mudança e sobre a importância de a pessoa aceitar que as coisas mudam na vida, que elas são transitórias, tá? Então é uma mensagem positiva também, bonita. Depois vem uma parte que eu acho muito interessante, é quase uma confissão do Harry Styles aqui. Atendo o telefone. Harry, você não fica bem sozinho. Por que você está sentado no chão da sua casa? Que tipo de remédio você está tomando? Então veja, o atendo o telefone parece um apelo, né? Como se alguém quisesse falar com ele. E aqui, aquela mensagem, você não fica bem sozinho, porque a solidão pode conduzir o quê? A depressão, certo? Então é alguém que já o conhece falando com ele. Cara, isso pode ser a própria consciência do Harry Styles falando com ele. Você sabe que não fica bem sozinho, né? Você não fica bem sozinho. Por que você está sentado no chão da sua casa? Que tipo de remédio você anda tomando? Os remédios talvez para controlar os sentimentos? Ficar sentado no chão da casa como uma forma triste de reflexão? Aqui eu gostaria de abrir um parêntese que é muito importante. Nós sabemos disso, mas muitas vezes tendemos a esquecer. Pessoas que são muito famosas, que estão expostas cotidianamente aos flashes e ao assédio dos fãs, por incrível que pareça, vivem uma vida que não é assim tão feliz. Por quê? Porque ao contrário de mim ou de você, que temos a chance de pegarmos o nosso carro ou a nossa condução, irmos para casa, passar um fim de semana ou numa praia, ou fazendo churrasquinho na laje, ou na casa dos amigos, sem ninguém incomodar,
Essas pessoas, são as pessoas famosas, elas não têm essa possibilidade. Por quê? Porque elas estão sempre sendo vítima do escrutínio da mídia. Perceba, quantas vezes você acorda de mau humor, por exemplo. E você acordar de mau humor, no máximo vai impactar uma pessoa ou outra na sua roda de amigos, alguém no seu trabalho. O artista parece que tem que viver de bom humor. Porque se ele não sorri, se ele não abraça todo mundo, se ele não é aquela pessoa carismática o tempo todo, ele é taxado de pessoa ruim, ele é cancelado. Como é que fica o sentimento da pessoa que não pode colocar os sentimentos para fora, que tem que o tempo todo vestir a mesma máscara, certo? Então é muito importante chamar atenção para isso na vida dos artistas. Eu sou fã de diversos artistas que já se foram por causa do sentimento de depressão, como o Chester Bennington do Linkin Park, o Chris Cornell, que foi para mim o maior cantor de todos os tempos no universo do rock and roll, né? E tantos outros, que, né, o Lane Stanley, e enfim. Aqui você tem uma espécie de confissão dele, cara. Ele está confessando para os fãs dentro da música. Que às vezes ele se sente mal, que às vezes ele se sente triste. E talvez isso pode estar associado ao próprio contexto da letra. Tocando a campainha e ninguém está vindo para ajudar. Seu papai mora sozinho e ele só quer saber se você está bem. Oh, oh, oh. Bem, aqui nós temos uma espécie de cena cotidiana. Mas ela pode ser uma metáfora também. Tocando a campainha para chamar alguém e ninguém está vindo para ajudar. É como se ele estivesse pedindo ajuda, mas ninguém vem ao socorro dessa pessoa. Seu papai mora sozinho, ele só quer saber se você está bem. Isso aqui pode ser uma referência a alguém que o Harry conhece, ou pode ser até mesmo uma referência àquilo que ele sente, né? Ele falando para si mesmo, seu pai mora sozinho, ele só quer saber se você está bem. Volta para o parágrafo anterior, para a estrofe anterior. Ele não atende o telefone e o papai só quer saber se ele está bem. Aqui você tem mais uma possibilidade de interpretação. E aí vem o refrão novamente, né? Falando sobre mudança. Depois, vá para casa, se antecipe, uma internet de alta velocidade. Não quero falar sobre o jeito que as coisas eram. Aqui, isso aqui me parece muito uma fuga. Né? Ó, se antecipe, evite que outras coisas aconteçam antes. Uma internet de alta velocidade, talvez para melhorar a comunicação. Deixou os Estados Unidos, duas crianças seguem ela. Isso aqui vai nos acender um gancho para interpretar essa letra de outra forma depois. Não quero falar sobre quem está fazendo isso primeiro. Então parece que há duas pessoas fugindo aqui. Perfeito? E isso nos faz entender que essa canção pode trazer mais interpretações do que aquilo que nós já estávamos lendo. Aqui, ó, ele termina. Ei, como era antes? Você sabe que não é igual como era antes, né? As coisas estão mudando, as coisas mudam. Essa análise que eu fiz é de uma perspectiva de quem apenas lê a letra e não, né, não sabe dos fatos da vida do Harry Styles e tudo mais. Existe aqui uma outra possibilidade de interpretação, de que essa canção tenha sido escrita para falar sobre o relacionamento entre o Harry Styles e a Olivia Wilde. Eles fizeram um filme juntos, eles se conheceram no set de filmagens e eles têm sido vistos juntos, certo? E há especulação a respeito do relacionamento entre o Harry Styles e a Olivia Wilde. A Olivia Wilde era casada com o Jason Sirkins e eles se separaram. Eles tiveram dois filhos, né? Um menino e uma menina. Tá aqui a foto, né, do Harry e da Olivia, que é, depois da minha esposa, a mulher mais bonita do mundo, pelo jeito, né? Mas enfim, aqui, se nós voltarmos à letra, dá para você tentar reencenar essa história junto com eles. É o que eu vou fazer agora, tá? Então veja só, quando você pensa que a Olivia Wilde tem dois filhos, nós temos a impressão no Poxa, Harry, nós queremos te desejar boa noite, que isso aqui poderiam ser os filhos da Olivia Wilde falando com ele, ou querendo falar com ele, talvez por telefone, certo? Essa parte aqui, ó, da gravidade está me segurando, pode ser a respeito da rotina dele.
porque ele é um cara que faz show o tempo todo, ela é uma atriz famosa e a gravidade está segurando os dois separados, que é uma representação do que acontece no clipe. No clipe você tem um homem e uma mulher, ele vestido de vermelho, ela vestido de azul, quase como cores antagônicas, e eles quase não conseguem se encontrar naquela roda que gira no clipe. Depois, ele diz aqui, ó, nada a dizer, quando tudo fica no meio do caminho, parece que você não pode ser substituído e eu sou aquele que vai permanecer. Eu tenho duas interpretações para isso. A primeira é da falta que ele sente dela e o fato de que ele ou ela se afastarem cria essa separação, ou pode ser, por exemplo, uma estrofe em que ele fala sobre a separação dela com o ex-marido. Né? O ex-marido sendo aquele que vai permanecer. E aqui, ele, no refrão, fica claro, neste mundo somos apenas nós. Ele está declarando aqui o amor entre os dois. Né? E você sabe que não é igual a como era antes. Quer dizer, as coisas mudam, a vida dela fica mais complicada, a vida dele fica mais complicada. Né? E por isso essa mudança. Aqui, quando você tem atendo o telefone, você não fica bem sozinho. Parece que ela está falando com ele, né? Quando ele está com uma crise de tristeza, por exemplo. Quando diz, tocando a campainha e ninguém está vindo para ajudar, ó, seu papai mora sozinho e ele só quer saber se você está bem. Pode ser a respeito do Jason, pai das crianças, tentando falar com elas. É, e aqui, ó, depois do refrão novamente, isso reforça um pouco mais essa tese que eu abordei do Harry com a Olivia. Vá para casa, se antecipe, uma internet de alta velocidade para se comunicarem. Não quero falar sobre o jeito como as coisas eram, não quero falar sobre o passado. Né? Então o passado esquece, não quero saber se você já foi casada. Deixou os Estados Unidos, duas crianças seguem ela. Aqui fica bem clara essa referência, como ela se separando e as crianças indo com ela. Vale lembrar que o Harry Styles é britânico. E não quero falar sobre quem está fazendo isso primeiro, né? Quem foi que tomou essa decisão primeiro. E aí ele finaliza a música dizendo que não é como era antes, tá? Eu acho essa letra sensacional em relação a essa possibilidade múltipla de interpretações. Qual é a sua opinião? Diga para mim se você gostou dessa interpretação e qual outra música você gostaria de que eu interpretasse aqui no canal. Lembrando que existem vários links úteis para você ler aqui na descrição e que eu gostaria de que você fizesse a inscrição aqui no meu canal para me ajudar a bater 1 milhão de seguidores. Um grande abraço e até a próxima. Força, guerreiro!